Fala galera, mano, tô começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, mano, eu vou fazer uma fogueira pra nós. Vai ser mais top? Aqui, ó, olha. Olha lá, mano, a fogueira. Vai lá! Lá a fogueira. Né, mano? Ó, Estamos aqui. Ah, Nós estamos tudo aqui. Bater. Nós estamos aqui, ó. Lá, né? Bom, mas eu vou tentar ficar filmando aqui uma coisa pra vocês. A gente tá aqui, né? Tá aqui meu primo. Ele tá arrumando aqui pro meu outro primo gravar. Mas, ó, lá em cima tem mais gente, a gente tá aqui. Bom, a gente tá aqui, né? Ó, meu tio. Aí, mano. Mas, ó, lá, ó, tá tudo começando a queimar tudo lá, mano. Ponharam um pneu já lá em cima. Vou na foto aí pra vocês. Só. Bom, né? Na foto pra vocês. Mano, tá meio... Esse aqui vai pegar o número dele. Mas, ó. O quê? Esse aqui vai pegar o número dele. Só na cerveja. Meu tio. Mas galera, mano, esse aqui foi o vídeo que eu queria mostrar aqui pra vocês. Mano, esse foi o vídeo que eu queria mostrar pra vocês. Só compartilha esse vídeo, deixa seu like e se inscreve. É isso, eu vou terminar aqui o vídeo. Tchau, falou. Falou.